Na humildade eu cheguei, os bico observou. Cumprimentei os mais chegados, as bandidas posou. Olhou pros trajes do neguinho, tu bem trajado. Aquele que te dá lacoste, o Nike é vapor. Demorou, mas chegou, Deus abençoou. E tudo que era tristeza, alegria virou. Reciprocidade é lei da vida dela, ninguém corre. Quem tá sabendo o que planta, não tem o que colhe. Aquelas que não me queria, hoje atrás corre. Me vê com o cifrão, de olho nos malotes. Eu tô ligeiro com as puta, eu não sou mané. Meu fechamento certo é minha preta de fé. Na pior fase da minha vida, não meteu o pé. E que se foda, eu proporciono tudo que ela quer. Na pior fase da minha vida, não meteu o pé. E que se foda, eu proporciono tudo que ela quer. Salve rapaziada, quando eu começando mais vídeos aqui, certo família? No vídeo de hoje, trazendo esse GTA Motovlog, como de costume, né família? E é o seguinte, ó, vou tá deixando esse download desse GTA aqui lá nos comentários fixados pra vocês estarem baixando, tá ligado? Então, corre lá nos comentários fixados, já baixa o GTA, que o GTA tá da hora, família. O GTA tá fazendo apenas 200 MB, tá ligado? E o cara que modificou esse GTA aqui é o MGamer, tá ligado? Vou tá deixando o crédito dele na descrição do vídeo aí. Quem tiver interesse, tá ligado? No canal do Pivete, vai lá. E é isso, certo, família? E, ó, hoje tô trazendo uma motinha aí que me pediram lá nos comentários fixados, certo, família? Lá nos comentários fixados, ó. Lá nos comentários, certo? É, duas motos, tá ligado? Eu vou tá mostrando aí no vídeo aí pra vocês, entendeu? Mas antes, rapaziada, deixa o likezão no vídeo aí pra fortalecer nós. Se inscreve no canal aí e ativa o sininho de notificações, certo, família? Pra quem não sabe baixar ou instalar o GTA, primeiro link na descrição do vídeo, tem tutorial ensinando passo a passo de como instalar, família. Então, vamos lá, ó. Bora pegar as skins, tá ligado? Vamos tá arrastando dele de cima da tela pra baixo, up, sobe, dá o desce, tá ligado? Bora vir aqui em skin, na skin selector. Aí as skins que vai tá tendo aí, rapaziada, são essas aí, tá ligado? Vocês vão tá aguardando a textura carregar, rapaziada. Aí, ó. Aí se demorar um pouco, rapaziada, vocês podem tá voltando, clica no mapa e volta aí, ó. Aí que carrega, tá ligado? Aí eu vou fazer isso aí, mano, porque senão vai demorar, ó. Aí, ó. Tá ligado? E as skins são essas aí, rapaziada. Achei essa aqui também da hora, ó. Vou até ficar com ela, ó. É do Red Bull, ó. Cê é louco. Tô aqui na favelinha, tá ligado? A localização dela é essa aqui, ó. Entendeu, família? E vai ter outra favela localizada aqui também, ó. Se ligou? Eu vou ficar com essa daqui mesmo, rapaziada. E de lá nós vamos tá dando um pião pro lado de lá, certo? Todas as motos estão contendo um ronco, também tem carro modificado, certo, família? Então é isso. Ó, bora pegar aqui em primeira pessoa, tá ligado, rapaziada? Primeiro essa motinha aqui, ó, não sei que moto é essa. Bora colocar em primeira pessoa, é só colocar os dois dedos na cabeça do personagem e arrastar pra fora dessa forma. Certo, família? E é isso, ó, mano de piãozinho aqui, ó, a motinha tá contendo um ronco também, ó. Tá daorinha, se liga. Quebrão, chama. Ó. Ave Maria, pivete, descendo como? Naquele jeitão, ó. GTA tá levinho, rapaziada. O bagulho não tá nem travando, tá ligado? Mesmo gravando, ó. Tá rodando lisinho, família. Eu vou subir aqui de novo, tá ligado, rapaziada? Pra mostrar o restante das motos pra vocês agora. Cê é louco. GTA também tá contendo uma skybox da hora, ó. Se liga. Os gráficos são da hora também, a vegetação, pan. Tá chave, hein, rapaziada. Bora pegar aqui então as motos, tá ligado? Vehicles, pau, bikes. É, chega, eu tô me embolando pra falar, ó. Vem aqui na fase, vai tá contendo essa mobiletezinha aqui. Entendeu? Modificada. Na Freeway vai tá contendo essa XRE300 das novas. Vai ter aqui também a moto que me pediram, rapaziada. Que foi a CB Twister. Aí, ó. Essa aqui tá com roquinho original também, ó. Pan. Só tá sem retrovisor. Tá ligado? Ó, a Hornet também que me pediram aí, ó. Tô trazendo a Hornetzão aí também. Ela tem ela com braço e sem braço. Na Pizza Boy vai tá contendo outra mobilete, entendeu? Só que essa daqui é das entregas, entendeu, rapaziada? Na Sanches vai tá contendo essa titãzinha aqui, ó, rapaziada. Muito louca. E na Wi-Fi, por último, tá contendo essa motinha aqui, tá ligado? Quem souber o nome dessa moto, família, já comenta aí, tá ligado? Pra tá ajudando nós aí, ó. Que eu não entendi qual é o nome dessa moto aqui não, rapaziada. É uma titãzinha, né? É uma titãzinha, só que acho que é das antigas. Acho que é isso, rapaziada. Vamos de pião aqui, ó, com a motinha que me pediram. Eu vou tá até deixando aí o comentário aparecendo na tela. Tá ligado? E já faz que nem esses carinha aí, rapaziada. Os carinha que pediu, eu tá deixando o nome aí na tela aí, entendeu? Pra mostrar aí que eles tão pedindo, tá ligado, rapaziada? Aí, ó. Se liga. Aí eu vou procurar a moto, tá ligado? O GTA que tem essas motos aí. Entendeu? Já tem um GTA aí que tem Bros, tá ligado? Uns moleque pediu GTA com Bros. Daquela 150. Também GTA com RD135. Eu vou tá atrás, entendeu, rapaziada? Se você modifica GTA aí também, ó. Já modifica GTA assim pra nós também, tá ligado? Com essas motinhas diferenciadas. E tá ligado, fio, ó, já pulei aqui mesmo, ó, daquele jeito.
Se liga, já vamos aqui pra favelinha, ó. Chama. Ó, já vamos brincar aqui na favelinha daquele jeito, filho. Segura, esgrauzão. Cê é louco, o GTAzão tá como, rapaziada? De qualidade, fio. Se eu fosse você, não ia perder tempo não, tá ligado? Já ia baixando, porque o GTA tá naquele naipão, fio. GTA, quando tá de qualidade, eu falo, rapaziada. Quando não tá, eu também falo, tá ligado? Eu não sou de ficar mentindo não, rapaziada. Ah, o GTA tá crashando? Eu falo. Ah, o GTA tá isso, tá aquilo? Eu falo, entendeu? Cê é louco. O GTA aqui agora, ó, mano, muito da hora, rapaziada. O moleque modificou, ó, pega a visão. Muito chave, família. Então aqui pra próxima motinha agora, né, rapaziada? Que pra não ficar muito de enrolação, tá ligado? O GTA aí também tá contendo uns carros modificados aí, ó. Quem tiver interesse, tá ligado? Só baixar o GTA aí, ó, e dar uma atenção nos carros aí, entendeu? Meu foco aqui é mais nas motos, ó. Então aí eu mostro mais as motos e as skins pra vocês, tá ligado? Ó. Cê é louco, rapaziada. Pega. Só o grauzão daquele jeito. E tá ligado, né, minha família? Vamos pra se pular de carro, já ia subindo de novo. Ô, descendo. Ó. Cê é louco, rapaziada. GTAzão tá como? Toma. Puxar um grauzinho aqui dentro da quadra do grau, rapaziada. Tinha até esquecido, tá ligado? Mas também tem rua do grau, rapaziada. Ó. Pega. Cê é louco, pivete, ó. Que GTA chave, família. Bora brotar lá na rua do grau, certo? Aí, rapaziada, dê atenção aqui na rua do grau. Já trombei um carrinho modificado aqui também, ó. Ó. Vocês veem aí, ó, como é que o GTA tá chave. Ruazinha do grau. Fica do lado da Grove Street, ó. Do lado da casa do CJ. Dá atenção. Cê é louco, fio. Chama. Ó o ronquinho da bicha, rapaziada. Esse aqui tá pelo, hein? Já estamos aqui de titãzinha também, ó. Das novas. Tem a titã das antigas e essa aqui é a nova, tá ligado? Ó, pé no banco. Aí você toma, filho. Tá maluco, tropa. Ó, já ia esquecendo também, mas tem blitz modificada também, viu, rapaziada? Já tá até escurecendo aqui, ó. Que já faz um tempão já que eu tô jogando. Tá ligado? Ó. Passando na blitz da como, rapaziada? Chaveando tudo. Então é isso, né, rapaziada? GTAzão de hoje foi esse. Bem chave, bem da hora, ó. Ó, pega a visão. Um GTAzinho aí completinho aí pra quem tem celular fraco. Entendeu? Toma. Gráficozão da hora. O GTA tá da hora, rapaziada. Baixa o GTA que vai estar lá nos comentários fixado. Entendeu, rapaziada? Pra quem não sabe baixar ou instalar, primeiro link na descrição do vídeo. Tem tutorial. Só você assistir que você vai aprender, certo, família? Então é isso. Até a próxima. Valeu. Fique todo mundo com Deus. E é nóis, rapaziada. Valeu. Fui.